bem-vindos ao canal Universo Japão. Hoje é o primeiro dia do Yasumi, do Obon Yasumi, meu Indo-jun. A gente tá indo, pegamos o carro e estamos indo agora para o litoral norte. Fica Ishikawa, Toyama e Fukui. A gente vai tentar pegar uma praia, vai tentar conhecer a região de Ishikawa e de Toyama, que eu nunca fui pra lá. Nunca fui, primeira vez. E já fica ali perto do Mar da Coreia já. Então assim, é um lugar bacana pra se conhecer e a gente vai ver o que tem de legal lá. Tem bastante coisa, mas como assim, é muito afastado e é meio fora de mão. A gente nunca foi para aqueles lados e vai ser a nossa primeira vez lá. Eu vou estar mostrando tudo para vocês durante o trajeto. A gente vai ficar 4 dias viajando de carro e vou estar mostrando todos os detalhes para vocês, tá bom? E recomendando os lugares bons também que a gente for. Já aproveitando e para pedir para vocês, antes de verem todo o trajeto da minha viagem agora, pedir para vocês se inscreverem no canal. Você que ainda não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, me siga também nas outras redes sociais e deixe também as dúvidas aqui nos comentários e a gente vai trocando uma ideia bacana, tá bom? Tem as outras redes sociais também, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, então tô em todas as redes, é só me seguir por lá e ficar por dentro do que tá rolando aqui e de como tá sendo a minha vida. Chegou agora aqui na praia, aí eu vou estar mostrando para vocês os lugares que a gente vai andar por aqui. Meu, tem bastante gente, já são o que? 9 da manhã, 10 da manhã, já tá lotado já, bastante gente. E vamos tentar pegar uma corzinha, o dia tá excelente aqui, vamos ver como vai ser. Aí aqui é essa praia Seishohama, aqui em Fukui. Eu gosto muito dessa praia. Ela é bem tranquila e vem muita família, né? Tem muita gente com criança e tal. Ela é rasa nas bordas, então assim, não tem problema, né, de afogamento, as coisas, então é bem tranquilo. O John tá ali na frente. Vamos tentar. Quero tirar bastante foto com ele hoje. É difícil a gente conseguir folga junto.
Oi, John. Manchester. Ah, Hanto. Tá usando a GoPro. Vai dar xaxim, seu Toro, né? Soda, né? Cara, aqui você pega a cor rapidinho. Quente pra caramba. De um entronado. Cara, a água é bem transparente, é bem... A cara de felicidade do japonês. E... Nossa, a água tá quentinha. Ó, a água transparente, mano. Viu, nadando. O grisinho. Atacai, né, John? Sugoi, né? Vai ficar aqui em Fukui umas 4 horas. Depois a gente vai pro Vale dos Dinossauros. Fica numa cidade um pouco afastada daqui, mas aqui em Fukui também. E daí a gente segue pra Ishikawa. Eu vou mostrando aqui pra vocês, tá? はい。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